Bancada Senarte e o Parlamento Nacional considera desenvolvimento hak dasak tamba governo da walu incapacidade. Vice-chefe bancada Senarte, Patrocínio Fernandes Ateten, durante ne povo halerik ba bem-estar no desenvolvimento la hak dasak tamba governo da walu la incapacidade ato executor orçamento geral estado. Progresso serviço saída, governo Loriana Tumba halo campanha. Apresenta a minha progresso uma que deneira na ba que no fim povo halo avaliação que tá lá to ba saída uma povo ninha expectativa da governação ida durante tinan lima tinan tolo e laran be conhecido ali o governo viabilizado e terrasic bahare e território toma e a campanha povo outro lá preocupa o selo, né? Preocupa a estrada A, preocupa a IRB, preocupa a IRAR, preocupa a Sassan Folin e o mercado sai, preocupa o povo no produto local lá IRA Folin e o povo nos lá IRA produto, também lá IRA condições que o governo cria. Mesmo o governo tenta a tu desvia e tu an povo ni atenção e a campanha sira lori e tu an material ba fahe lori e tu an osan ba fahe mas depois na fatin level convence povo tamba povo e expectativa ida tu sai hosi Moris Kiak ba Moris Diak ne. Mabe deputado bancada PD Antônio da Conceição Hateten, Liuselição Hatudo, povo Maxulga partido político e Denebe, bele halo desenvolvimento, nune bele core povo Husina Kukun. A eleição de Zulga Tiona e a Ursela Bela Halotan no julgamento, a Bacona para a governação e da mesma Galau Hela e Rato Ramata da Dau, a Bota Toto e assiste, Tina Lima Nenia Laran, saída de manhã, orçamento na mesma aprovado, montante na Tobot, mas é e da né, lá e a Bota que é uma povo, é uma povo Zulga Hela da Dau, né, Bahau da né, Hau la osa na tempo Bahau a tua avalia, tamba Bela Lacleurtan, mos Hau Karik Bela Hola mos responsabilidade da Nefil Fale, Neve House, se mos se resizula. Também nem hala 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 nia alto ser neve maka antecipa. Tina ne governo ta 8 bilhão tolo resin ba setor educação, saúde, bemos no agricultura, mas be povo e área rural se continua a leri com a ba desenvolvimento infraestrutura básica. Zemro Santos, Dulce da Costa, Gemen.